Aprendendo com a Déia, hoje eu vou passar para vocês uma receita de pãozinho de leite ninho feito com fermento natural. Então, para quem gostar do vídeo aí, deixa um like. Para quem não é inscrito, se inscreve aí no meu canal, ativa o sininho para toda vez que eu gravar um vídeo aparecer para vocês. Vamos aos ingredientes da nossa receita? Como sempre, o primeiro ingrediente principal é o fermento de litro. Eu renovei esse fermento, já era 3 horas da tarde, ó. Nem mexi ele ainda. Então, agora que eu vou mexer ele, eu vou usar ele para fazer o pão. Mas a receita vai ficar na descrição do vídeo em medidas de xícara, hoje eu tô usando copo, e em medidas de grama para quem tem dúvida. Primeiro que a gente vai usar é um copo de fermento de litro. Esse copo aqui a gente mediu, deu 250 ml. Então o fermento foi renovado hoje. Não pode ser fermento que estava na geladeira, esse aqui foi renovado hoje, ó. Um copo de fermento de litro. Aí a gente vai precisar de um ovo, 4 colheres de sopa de leite em pó, que é equivalente a 100 gramas, mas as gramas vai estar certinho aí no link. Uma colherzinha de sal, aquela colherzinha de sobremesa. 1/4 de xícara de óleo, que eu tô usando essa medida aqui. Isso aqui dá 1/4 certinho de xícara. E 5 colheres de açúcar, que vai estar a medida em grama, que deu 110 gramas. E farinha de trigo até dar ponto. Então já coloquei aqui o fermento, vou acrescentar o ovo, o leite em pó, sal, nossa, não tá ficando forte. O óleo, é o óleo comum que a gente usa para fazer comida, e o açúcar, que é o açúcar cristal também comum. A gente vai mexer isso aqui. E ainda vai 1 copo de leite morno. Oh, é verdade, esqueci de pegar o leite morno. Eu vou mexer isso aqui primeiro, depois a gente coloca o leite morno. Eu vou pausar aqui e daí já eu vou pegar o leite morno ali. Só um minutinho. Ó, gente, já pegou o leite, que ele tinha colocado o leite esquentar e esqueceu. Então o leite também é 1 copo. Pra quem tem esse copo, esse é o copo tradicional de requeijão. 1 copo que vai dar 250 ml de leite morno. Eu mornei ele bem, porque hoje aqui tá meio friozinho. E eu tô amassando à noite. Sempre as minhas receitas de fermento de litro, eu amasso à noite. Pra mim não ter que ficar assando pão de madrugada. Então, 1 copo de leite bem morno. Olha, ficou um cheiro bem gostoso do leite, que eu tô usando, como já falei, leite ninho, né? Então eu tô usando essa marca mesmo, a marca ninho. Não tô usando outro tipo de leite em pó, não. Mas quem quiser tá usando, sem problema. Então agora eu vou começar a colocar a farinha, vou tampar meu fermento aqui. Pra quem não fez o fermento de litro ainda, tem também aí, gente, no canal, o link do... Aí no vídeo vai estar na descrição o link do fermento de litro para quem não fez, poder estar fazendo o passo a passo dos 7 dias. A farinha a gente vai colocando para ver quanto que vai dar. Até dar ponto. E aí no canal tem outras receitas também, tudo feito com fermento de litro. Tem a receita do fermento, o passo a passo fazendo fermento, tem dicas do fermento, já tem pão, já tem rosca doce, já tem massa de pizza, tem várias receitas aí. Então eu tô procurando sempre fazer alguma receita nova com o fermento de litro. Pão de batata. Tem pão de batata também, tem massinha frita, aquelas massinhas, tem sonho. Fatia húngara. A fatia húngara a gente fez com fermento comum. Ah, é verdade. A gente ainda vai fazer ela com fermento natural também, porque eu tenho certeza que dá certo. Se vocês quiserem aprender a fazer a fatia húngara,
For meio de litro, ó, dá um toque pra ela. A gente faz e posta pra vocês. Tem aí a cuca também. Semana passada foi o último vídeo postado, foi o da cuca. Colocar a mão na massa já, né? Porque já não tá mais fácil de mexer com a colher, não. Gente, quando assistir os vídeos aí do fermento, assiste tudo, passo a passo que tem aí certinho, pra vocês tirar as dúvidas. Aqui em todos os meus vídeos que eu fiz do fermento, das dicas e das gramas, eu acho que bem poucas dúvidas que vocês vão ter. Então, se assistir o vídeo inteirinho, não tem como errar nas coisas. No vídeo inteirinho que ela fala, gente, é não pular. Assista uma, duas, três vezes, mas não pule o vídeo, porque tem muita gente que começa a assistir o vídeo, já vai lá para a receita, pega a receita, aí depois vem perguntando umas coisas que tá falado no vídeo. Tem muita gente que vem perguntar para ela como que guarda. Gente, fermento de litro, no próprio vídeo, no vídeo a gente fala onde que guarda, assim, então significa que a pessoa não tá vendo o vídeo. E a receita tá sempre na descrição também, tem gente que não tá pegando a receita e me mandando mensagem pedindo a receita tá sempre na descrição do vídeo. Pra você ver como é que a pessoa não assiste até o final, porque se você assistisse até o final, na hora que termina o vídeo, que a gente finaliza o vídeo, a receita começa a passar também no final do vídeo, em letras. Palavra vai subindo na tela assim, você vai anotando a receita, ela vai subindo, você vai anotando, ela vai subindo. Todos os vídeos a gente faz assim, a receita no final do vídeo, como o vídeo ainda, e fica na descrição do vídeo também, gente. Então são coisas que vocês não estão assistindo o vídeo, assistam. E se você quer realmente aprender a fazer, você tem que assistir. Não adianta querer pular que isso não vai dar certo. Ninguém aprende pulando de ano. Todo mundo vai para a escola e faz a escola usando certinho, né? Não tem como pular do primeiro ano para o quarto ano. Em hipótese alguma. Então você tem que fazer o vídeo assistindo inteiro. Ó, vocês veem que isso aqui não dá uma massa grande, dá uma massa pequena. Então daí se a pessoa quer fazer mais pão, coloca, faz duas receitas, faz três receitas, porque a massa dele é pequena. Por que você quer mandar um beijo? Hoje eu tenho que mandar um beijo para uma pessoinha muito especial, para minha sobrinha Emanuele, aqui de Biporã mesmo, do Paraná. Beijo, Nupi Nupi! Vou pausar o vídeo, gente. Na hora que estiver quase chegando no final, a gente volta com vocês, tá? Ó, acabei de amassar ela, ó. Não tá dura, mas ela vai ficar bem lisinha na hora que eu cilindrar, que eu vou fazer ele cilindrado, não vou fazer ele só enroladinho, não. Eu mesmo que amassei, ó. Minhas mãos tá suja. Ó, gente, fica uma massa bem bonita. Acredito que vai render uns 30 pãezinhos, porque é pra fazer pãozinho pequenininho. E a gente vai precisar ainda de meio leite condensado, uma xícara de leite e uma xícara de leite em pó. E depois de assado a gente vai passar os pãozinhos tudo no leite em pó. Os ingredientes vai estar na descrição do vídeo também, tá? E como tá frio, eu vou pôr ele aqui nesse pote. Quem tem esses potes assim com tampa, coloca a massa aqui dentro. Ah, quem foi que passou a dica pra você da água quente? Ah, foi alguma menina do grupo. Passaram a dica pra ela esses dias, pra quem tiver, na época que tiver muito frio, pegar uma bacia assim, colocar dentro de um forninho. Ah, não, essa aí foi a Dirce aqui de Londrina. Coloca dentro no forno, que nem a gente aqui vai usar o forno, porque a bacia é grande, não vai caber no micro-ondas. As meninas do grupo já tinha passado isso. Você pega um caneco assim, esquenta um tanto de água, põe no cantinho do forno. Aí cata a bacia com a massa e põe lá dentro e deixa o forno fechado. E daí vai ajudar a massa a crescer. Mas aqui, como esse aqui vai passar a noite, não tem opção de eu fazer isso. Eu acredito que ele vai crescer bem, que o fermento tá novo e vai dar certo. Eu vou pôr o pano aqui, mas quem quiser não precisa estar colocando, não. Mas eu tenho mania de colocar o pano. Então eu vou pôr aqui o pano de prato e vou tampar. E amanhã cedo eu mostro pra vocês. Vocês viram certinho o tamanho que ficou a massa, né?
Amanhã cedo eu vou mostrar pra vocês como que ficou ela crescida. Uma dica que ela fala, que ela coloca o pano, mas o pano até que é bom, viu, gente? Que evita umidade na massa. É. Evita umidade na massa e amanhã a massa vai estar mais mole do que o comum, porque ela vai puxar toda a umidade. Aí o pano, ele retira a umidade da massa. Aí o pessoal sempre pergunta pra mim por que que eu amasso à noite. Já respondi várias vezes, mas vou responder de novo. Porque, gente, se vocês amassar esse pão de manhã cedo, vamos supor umas 7, 8 horas da manhã, ele vai crescer lá pelas 7, 8 horas da noite. Aí vocês vão cilindrar e esperar mais ele crescer. Aí, dependendo do calor, pode demorar de 3, 4 horas até 5 horas para o pão crescer. E depois que esse pão crescer, aí você vai por assar. Então, você imagina que hora você vai terminar de assar esse pão. Então, e também tem aquela ansiedade de ficar lá toda hora. Ai, o pão não cresceu. Ai, o pão não cresceu. Então, põe a noite crescer, garanto que você vai dormir tranquila e no outro dia cedo seu pão vai estar crescidinho, só se cilindrar e esperar o processo dele crescer de novo, beleza? E tem o vídeo aí, gente, ensinando passo a passo do fermento. Assista o vídeo inteiro e não tem como vocês errar. Assista tudinho que eu tô falando no vídeo, passo a passo, fazendo o fermento. Esse aqui é o meu fermento, um deles, né, que eu tenho dois. Eu vou mexer ele de novo e vou guardar ele na geladeira. Eu guardo sempre num pote plástico de tampa. Não guardo em garrafa pet, porque ele pode azedar. Meu fermento nunca azedou. Mas tem gente que fala sempre que o fermento azeda. O meu nunca azedou, meu pão nunca ficou azedo. Então fica até difícil explicar para vocês como tirar o azedo do pão. Não sei, o meu nunca azedou. Tô tentando descobrir um jeito com quem tá deixando azedo, tá conseguindo tirar. No grupo tem o Joel, no grupo de WhatsApp da gente, tem o Joel. Ele disse que quando fez a primeira vez ficou azedo, ele reformou umas 4 vezes o fermento. E deu certo, não fica mais azedo. Então sempre eu falo para as meninas, ficou azedo, reforma as 4 vezes. Mas antes de amassar o pão, prova o fermento. Porque deve ter o perigo de você amassar o pão e o pão ficar azedo, você perder todos os ingredientes. Então, você provando o fermento, se ele tiver azedo, você já vai sentir. Porque eu acredito que se ele tiver azedo, você vai sentir ele fermentar na língua e vai estar ardido. Então daí não faz o pão. Renova umas 4 vezes e vai provando ele para ver como é que ele ficou. Então, para quem gostou aí, amanhã a gente vai estar de volta aqui mostrando como que ficou e cilindrando ele para vocês verem como é que vai ficar. Até amanhã. Ó, gente, voltando com vocês, agora já vai dar 10 horas da manhã. Demorou um pouco para crescer, porque, igual eu falei ontem para vocês, aqui estava frio, então ele demorou a crescer. Mas cresceu, mas demorou um pouquinho. Ela tá crescida, tá cheia de bolinha. Vou passar a faca aqui. Ó. Um pedaço primeiro, depois eu uso o outro pedaço. A massa tá bem macia, ó. Não tá grudando. Tá bem macia. Esse pão não tem, essa massa de pão feita com fermento de litro, não tem perigo vocês irem acrescentando farinha na massa. Não erra, não endurece nada, fica bom a mesma coisa. Bom, ficou dura, mas também não ficou mole de ficar rasgando à toa.
como eu tinha colocado dividido em quatro, mas juntei de novo e fiz só as duas. Agora eu vou cortar. Vai dar mais ou menos 5 minutos. Any ideas? Então, vou dobrar ele aqui. Fazer todos eles assim. Dá uma leve pressionada na massa e enrola aí, como se estivesse enrolando um pão grande. Olha que bonitinho. Ele encheu no meu pãozinho, não dá nada não. Cilindrei bastante a massa, cilindrei ela bastante mesmo, para ela ficar bem lisinha, pra ela ficar no ponto que eu acho que tá bom para fazer os pães. Ó, gente, agora eu vou enrolar todos eles e depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Ó, gente, aqui deu 15 pãozinhos que eu fiz um pouco maior. Se fazer menorzinho, dá 20 pãozinhos. Então, eu deixei nesse espaço, pra vocês verem bem como é que tá. Assim que ele crescer, que eu for por assar, eu mostro pra vocês como é que tá. Olha o tamanho que ele ficou, ele cresceu bastante. Agora eu vou pôr assar e depois eu falo pra vocês quantos minutos demorou assar em 160 graus vou pôr. Vocês devem estar se perguntando, né? Porque não era duas formas, mas não cabia as duas formas lá. Ela pegou, colocou numa forma maior que cabia tudo uma vez só. Olha o jeito que ficou os pãozinhos e o tamanho que ficou depois que tirou ele do forno. Agora eu vou passar eles aqui na calda, que foi uma xícara de leite, meia caixinha de leite condensado. E aqui tem uma xícara de leite em pó. Aí depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Eu não passei todos os pãozinhos no leite, porque meu pãozinho ficou meio grande, então gastou muito leite, foi quase a lata inteira. Mas é assim que fica o pãozinho com leite em pó. Vou pegar a faca e vou partir um no meio. A massa dele fica diferente do pão feito sem o leite em pó. A receita vai estar aí na descrição do vídeo, passo a passo para vocês. E quem gostou do vídeo, deixa um like aí, compartilha nas redes sociais e até o próximo vídeo. Any ideas?